é a mão esquerda, é a próxima da antena. Essa é a mão mais difícil de bloquear, ainda mais nesse ângulo de saída de rede. Lindo ponto de bloqueio da Gamova. Foi o primeiro ponto dela nesse fundamento. Tudo igual, terceiro set, 5-5. Mais um saque da Start Silva, Fernanda Garay. Dani Lins, bola na entrada de rede, Natália, amortece no bloqueio, vai dar contra-ataque para a Rússia. E elas passam à frente, hein? E com a Gamova, 6 para a Rússia, 5 para o Brasil. Reveja o ataque da Gamova encarando o triplo brasileiro. A bola pega na mão direita da Sheila, pega na Dani Lins e cai. Rússia na frente no terceiro set, 6 Rússia, 5 Brasil. Fernanda Garay caprichou na recepção. Bola para Natália. Mais um bloqueio da Rússia. Fateeva. Fateeva. A Rússia vai se ajustando no seu melhor fundamento, que até então não tinha funcionado. O jogo ficou padronizado, ficou lento. A recepção não é ideal e o Brasil perdeu 2 contra-ataques. Não dá para tirar o pé do acelerador quando se abre 2-0 contra a Rússia, não. Não dá para relaxar e nem deixar cair o nível de concentração. Vamos concentrar, Brasil. Vamos concentrar, Brasil, no saque da Start Silva. Colocar a recepção na mão. Isso, Fernanda Garay. Jogada de meio com a Thaísa. Esse é o caminho. Thaísa e Fabiana no meio de rede. Velocidade. A equipe russa é muito forte no bloqueio, mas é uma estrutura de jogo lenta. São jogadoras altas, mas tem o ônus. São pesadas, lentas para deslocar. Então, o jogo lento facilita para elas. A bola rápida dificulta. Sacou a Thaísa. Bom saque. Start Silva pelo meio. Pelo meio. Bola boa. Ponto da Rússia, não deu para a defesa da Fernanda Garay. Para um lado, inverte o levantamento para o outro, para aumentar a trajetória, o deslocamento das centrais russas, que são lentas. Preciso repensar a estratégia nesse momento tenso da partida. E a Perepelkina, que derrubou a última bola, vai para o saque. Fernanda Garay de toque, recepção ruim. Natália vai ter que se virar com a bola afastada da rede. Beleza, Natália. Olha, para mim essa foi uma das bolas mais importantes da partida. Pela dificuldade, pelo erro na cobertura de bloqueio da equipe russa. E o Brasil não deixa a Rússia abrir. Com 9-6, torna ainda mais forte a equipe russa. Com 8-7, o Brasil está no jogo. Valendo muito a sua torcida em todo o Brasil. Você ligado no Sport TV, precisamos da vitória nesse set. Saque para fora da Sheila. Nono ponto da Rússia, 9-7. Brasil a 1-7 da final. Para você que está chegando agora, na primeira parcial 26-24. E no segundo set, vitória por 25-17. No saque, Fateeva. Fernanda Garay, na mão da Dani Lins, em suspensão. Fabiana se virou bem no simples da Gamova. Que é como se fosse um duplo, né? O simples da Gamova é melhor do que muito duplo por aí. Por isso a Fabiana não enfrentou. Jogou na mão de fora dela, explorando o bloqueio da jogadora russa. Natália Pereira no saque. 22 anos de idade apenas tem a Natália. 8 para o Brasil, 9 para a Rússia. Valendo vaga na decisão do Grand Prix. Bom saque da Natália. Start Silva pelo meio. Funciona o bloqueio brasileiro. Teve cobertura. Agora é bola na entrada de rede. Goncharova. Teve defesa. É a Sheila no contra-ataque na largada. Boa cobertura da Gamova. Start Silva de novo com a Goncharova na diagonal. Que bola espetacular da Goncharova. É, 2 erros consecutivos da Sheila, né? Um de ataque, esse desperdício no contra-ataque. Momento de agressividade. Não dá pra ficar raciocinando demais na hora de decidir, não. É soltar o braço. Nós já precisamos de mais agressividade. Perdeu 3 contra-ataques. Era para estar 11-10 para o Brasil se tivesse aproveitado os contra-ataques criados nesse terceiro set. Saque da Gamova. Fernanda Garay no passe. Fabiana fica no bloqueio. Bloqueio da Goncharova. Hein? A Rússia abre 3 pontos agora. 11 para a Rússia, 8 para o Brasil. Saque flutuante da Gamova, para cima da Fernanda Garay, passe complicado para Dani Lins, ataque do meio fundo da Sheila foi bloqueada, ponto da Rússia. E essa bola estava fora na volta, hein? Fabiana, perdão, a Fabi estava atrás da Fernanda Garay, na cobertura também, mas a bola estava fora. Zé Alberto não tem outra alternativa, vai parar, tentar reconstruir o jogo do Brasil. Não é hora de abaixar a guarda, deixar cair o nível de concentração que estava lá em cima nos 2 primeiros sets. Saque da Gamova. Precisamos colocar essa bola no chão. Fabiana na largadinha foi bloqueada. Bola vai voltar de graça para o lado da Rússia. Fabiana aliviou o ataque. Gamova. Não é hora para aliviar o ataque. Zé Roberto foi muito claro.
Fabiana largou e no contra-ataque é isso aí, pancada no chão da Gamova. Quem terminou agora há pouco o último treino livre para o Grande Prêmio da Bélgica de Fórmula 1 e o australiano Mark Webber da RBR fez o melhor tempo. Vai mexer o Zé, coloca a Fabiola e também a Tandara. Primeira vez que a versão do 5-1 entra numa circunstância realmente crítica. A equipe nunca precisou tanto da versão do 5-1 nessa competição com a Tandara e com a Fabiola. Outro erro de passe da Fernanda Garay. Fabiola, Fernanda Garay afastada da rede, usou muito bem o bloqueio. Compensou o erro de recepção com um ataque com muita inteligência. De novo para você, a microcâmera. Bloqueio duplo da Startseva e da Morozova. 9 para o Brasil, 13 para a Rússia. É o momento mais complicado do Brasil na partida. O saque da Fabiana Fateva com passe na mão da Startseva. Goncharova explode para cima do bloqueio. 14º ponto da Rússia, 14 a 9. Vem para o saque agora a meio de rede Morozova, 1,92m, 26 anos. Sacando Morozova. Fabiola, bloqueio espetacular da Perepelkina, parando o ataque da Thaísa. O bloqueio foi bom, mas a Fabiola deixou a bola cair demais para executar o levantamento. Sem trabalhar lá em cima com a Thaísa para a sintonia da jogada ser muito veloz. Mais um saque da Morozova para cima da Natália. Fabiola, Thaísa na largada. Mais um contra-ataque da Rússia. Goncharova, tá virando pesadelo, hein? A Rússia abre demais, abre 16 a 9. É a retomada do controle emocional, do bom jogo desenvolvido, principalmente no segundo set. Vale vaga na final do Grand Prix, é Brasil e Rússia na tela do Sport TV. Valendo muito a sua torcida, o jogo complicou, hein? Fabiola, Tandara, pra fora. Bola pra fora da Tandara. E vai desfazer as alterações o Zé Roberto, hein? Voltam para a quadra Dani Lins e Sheila. Saem Fabiola e Tandara. É, nesse sentido o raciocínio tem que ser prático, né? Não funcionou a versão do 5-1. Ele volta com as titulares, até porque é um risco você perder um set dessa forma com as titulares Sheila e Dani fora do sentimento do jogo, né? Dando uma esfriada lá de fora. Então, independentemente da derrota da vitória, é bom recolocá-las em quadra para recuperar o ritmo. O Liaquina entra mais uma vez para sacar. Fernanda Garay, bola boa, ponto do Brasil. Ufa, conseguimos pontuar, hein? É o 10º do Brasil, a Rússia tem 17. Sacando agora a levantadora Dani Lins. Para cima da Kuziakina, Startseva, inverteu, saída de rede, bloqueio do Brasil. Para começar a reação. Vamos lá. 8 a 5 para o Brasil, a Rússia se destacou nesse set no bloqueio, já marcou 4 pontos. Importante retomar aquela história do controle emocional, da cabeça boa, da agressividade, componentes que o Brasil brilhou no set anterior. De novo o saque da Dani Lins. Goncharova amortece no bloqueio. Vamos trabalhar o contra-ataque, Brasil. Dani Lins com a Fernanda Garay. Que defesaça da Kuziakina. Essa bola não volta. Tem que ser ponto a ponto. O bloqueio amortecendo o ataque. Se não faz... Rússia precisa da vitória para se manter viva na partida. Brasil a 1-7 da final do Grand Prix 2011. Sacando Dani Lins. Mais um saque da levantadora brasileira. Opta pelo saque flutuante. Bom saque para cima da Fateeva. Vem o ataque na entrada de rede. Ótima bola da Goncharova. Para marcar o 18º ponto da Rússia. Veja de novo, a bola toca na mão da Thaísa e cai. O Bonifácio está gritando, passe na mão, não vamos buscar. É o estatístico da seleção brasileira.
Dani Lins, entrada de rede, Sheila. Ótimo ataque da Sheila, importante virar de primeira. E eu acredito, o Brasil tem 2-0. Se apertar um pouquinho o placar, já vai gerar uma pressão na equipe adversária que precisa desse set para se manter viva na competição. O momento é bom, o Brasil já deu uma crescidinha nesse terceiro set. É acreditar. Vamos acreditar no saque da Fernanda Garay. Para cima da Kuziakina, Start Silva. Largadinha da Gamuva. Contra-ataque do Brasil. Contra-ataque do Brasil. Sheila, sensacional. A bola estava colada para ela. Fez milagre agora. A Sheila cai para 4 a diferença. Diferença que já chegou a ser de 7 pontos. Vamos lá, Fernanda Garay. Caprichar de novo no saque. Agora jogou para fora. 19º ponto da Rússia. 19 a 14. É jogo difícil, é jogo complicado. Brasil com 2-0. E a Rússia reagindo nessa terceira parcial. É a primeira semifinal do Grand Prix. E você acompanhando ao vivo conosco aqui no canal Campeão. Saque da Startseva. Fabi na recepção, Dani Lins com uma das mãos, Thaísa amortece no bloqueio, Startseva pelo meio, boa defesa da Fabi, mais um contra-ataque, Fernanda Garay, a bola não passa. Não é hora de fazer uma bola que não foi feita até agora, momento importante de construção, melhor de reconstrução da equipe brasileira na partida, a Dani força uma bola que ainda não foi utilizada, é hora da segurança, a própria Thaísa lamentou muito ali a distribuição equivocada da Dani. Os atacantes na rede. A jogada é boa, mas não é o momento para utilizar. A jogada precisa se configurar no momento de segurança da equipe, não é exatamente esse. Saque da Startseva, Fernanda Garay na mão da Dani Lins, pelo meio com a Thaís. Agora sim, Dani Lins, ponto do Brasil. Um erro que acontece, bom deixar claro que a Dani Lins está fazendo um excelente Grand Prix. Foi um momento realmente que ela pecou na distribuição. Thaísa no saque, Fateva, Gamuva, bate no bloqueio, vai para fora, 21º ponto da Rússia. Fazer um convite para você, ao meio-dia, em horário alternativo, você acompanha no Sport TV o treino classificatório para o Grande Prêmio da Bélgica de Fórmula 1. O último treino livre terminou agora há pouco e o Mark Webber, da RBR, fez o melhor tempo. Morozov em quadra para tentar mais um ponto de bloqueio para a Rússia. Recepção de toque da Natália, ela se apresenta para o ataque. Defesa da Perepelkina no fundo de quadra. Gamuva, bola boa. A meia força ao ataque da Gamuva, mas com muita colocação. A Rússia se aproxima da vitória no terceiro set. Gamuva não para de sorrir, de encarar as brasileiras quando pontua. A rivalidade é muito grande. Ela declarou, inclusive, ao Marcos Pérez, numa série de reportagens especiais do Sport TV sobre a Rússia no ano passado, que a adversária que ela mais gostava de enfrentar é a seleção brasileira. Fabiana pelo meio de rede, 16º ponto do Brasil. Muito difícil a situação do Brasil nesse terceiro set. Quem sabe agora no saque da Sheila, a gente consegue uma boa sequência. Saque flutuante da Sheila. Fateva no passe. Ela vem pro ataque na saída de rede e fica no bloqueio. Natália, mais um pontinho de bloqueio da Natália. Aquela história. A virada é difícil, mas não impossível. E o importante é isso, o Brasil voltar a jogar bem, independentemente do placar. Mais um saque da Sheila. É uma boa passagem para o Brasil. Vale a sua torcida. Fateva, passe ruim. Startseva, Gamuva, bate no bloqueio. Fabi jogou para o alto. Dani Lins com a Sheila. Ponto do Brasil. Que lindo ponto. No limite, a Sheila quase pisa na linha. Dani Lins sorriu ali, porque a bola realmente ficou um pouco... Final do Grand Prix. Lembrando que a outra semifinal entre Sérvia e Estados Unidos, você acompanha em horário alternativo a 1h30 da tarde no Sport TV 2. Vamos lá, Sheila. Mais um bom saque para colocar ainda mais pressão para o lado russo. Recepção de toque da Fateva. É bola para Gamuva. Bate no bloqueio e cai. Pegamos a Gamuva. De novo para você, levantamento de manchete. O passe da Fateva foi ruim. Triplo montadinho para pegar a Gamuva.
19 para o Brasil, 22 para a Rússia. O Brasil vai encostando. Vamos cruzar os dedos aí no saque da Sheila. Fateva. Startseva. É bola para ela, é para Gamova. Isso, Fabi. Jogou para o alto. Vem a Sheila na saída de rede. Teve defesa, mas o contra-ataque da Rússia de novo para Gamova. Atacou para fora. Mais um erro da Gamova. O Brasil encosta de vez, cai para 2 a diferença. Vibração da seleção brasileira. De arrepiar a defesa sensacional da Fabi na pequena diagonal. Um canhão da Gamova. Ela vinha de um bloqueio, veio com toda a raiva do mundo, mas a Fabi estava ali para isso. Botou para cima, o Brasil encosta definitivamente no placar. Torcedor já se levantou, já começa a fazer mais barulho. É só bola para ela, é só bola para ela. Funcionou o bloqueio. De novo para Gamova, tem que pegar. Agora largou para fora. Mais um erro. Cai para 1 a diferença. É só bola para Gamova. Temos que parar a gigante. Começa a bater um nervosismo do lado russo. 22 para a Rússia, 21 para o Brasil, hein? Já esteve 22 a 17. Vamos lá, Sheila. Encaixar mais um bom saque ali para cima da Fateva. Exatamente para cima dela. Startseva teve que se virar, tá longe da rede. Bloqueio! Mais um bloqueio para cima dela. Quero vê-la sorrir agora. Quero ver a Gamova sorrir agora. O jogo apertou de novo. Sensacional, triplo do Brasil, jogo empatado no terceiro set. Bom demais, seleção acreditando até o final e o bloqueio do Brasil dando uma aula pro bloqueio da Rússia, hein? Quem diria? Torcedor brasileiro de pé, saque da Sheila, foi bom de novo. Startseva, agora variou e a Morozova bota no chão. Não dá para sobrecarregar a Gamova também. É por isso o bloqueio brasileiro deveria ter um pouquinho mais de atenção nessa bola que é sempre para dentro. Natália passou um pouco do posicionamento, a Fabiana chegar atrasada é normal. A preocupação era com a Gamova mesmo, mas agora a Natália poderia marcar um pouquinho para dentro. Rússia na frente, 23 a 22, Brasil com uma reação espetacular. Fabi, passe na mão da Dani Lins, Natália, Natália! Consegue virar, respira fundo o torcedor brasileiro. Pegou no bloqueio, pegou na defesa e caiu. Tudo igual, mais uma vez, 23 a 23, lembrando que estava 22 a 17 para a Rússia. Sacando a Natália. Vamos concentrar, Natália. É momento de definição do jogo. Brasil foi buscar esse terceiro set. Bom saque, Kuziakina, Startseva, Goncharova. Teve defesa espetacular da Natália. É para Fernanda Garay. Defesa no fundo de quadra, confusão na quadra russa. Gamova passou de graça. É o ponto para passar à frente. Fabiana! O Brasil tem o match point. O Brasil vira o terceiro set. Estamos a um ponto da final. Uma reação impressionante. A Rússia vencia por 22 a 17. O Brasil foi buscar. É a Natália de novo no saque. Brasil muito perto de aplicar um 3 a 0. Um 3 a 0 histórico. Torcedor agitando a bandeira em Macau. Vamos com a Natália. No saque flutuante. Fateva. É bola para Goncharova. Foi buscar a Sheila. Pode acabar agora. Com você, Fernanda Garay. Com você, Fernanda Garay. É Brasil na final. Brasil, 3 sets a 0 para cima da Rússia. Brasil na final do Grand Prix. 13 jogos, 13 vitórias. Uma campanha espetacular da seleção brasileira que aplica 3 sets a 0 na Rússia. Uma reação incrível. A Rússia vencia por 22 a 17 e o Brasil está na final do Grand Prix. Vibração das jogadoras brasileiras, agora aquele cumprimento frio na rede, protocolar. Mas o Brasil está na final. 26 a 24, 25 a 17 e 25 a 23. Vamos ouvir. Vamos torcer. Valeu, meninas. Teve beijo pra galera da madrugada, pra mãe, pra pai, pra irmã. É o Brasil na final do Grand Prix 2011. Uma vitória espetacular. Marco Freitas estava 22 a 17 para a Rússia. O Brasil foi buscar, Marco.
Que jogo, hein? Que virada espetacular, daquela que a gente nunca mais vai esquecer, que daqui a 10 anos estaremos lembrando desse jogo incrível do Brasil, uma seleção guerreira. Se em alguns momentos nesse terceiro set, principalmente, a equipe errou muito na recepção do saque, errou... Na sua companhia, um grande abraço e ótimo dia para você ligado em todo o Brasil aqui no Sport TV. Chegou a hora da decisão, chegou a hora de Brasil e Estados Unidos na final do Grand Prix 2011. É hora de torcer, é hora de se emocionar aqui no canal Campeão. Já já, dentro de mais alguns instantes, tem Brasil e Estados Unidos, imagens ao vivo para você do Macau Games Dome na China. Jogadoras do Brasil e dos Estados Unidos já no aquecimento de rede. É simplesmente o confronto mais incrível até o momento. Brasil e Estados Unidos, atual campeão, a equipe americana, e atual vice-campeão da competição, e também uma reedição da final olímpica dos Jogos de Pequim em 2001. Esse foi o nosso quadro Bola de Tempo. Imagens ao vivo para você. Tomara que essas cenas que a gente mostrou no quadro Bola de Tempo se repitam hoje, né? Foram 3 títulos sob a batuta do Bernardinho e 5 títulos com José Roberto Guimarães. Torcida americana também está presente no ginásio em Macau. Aí a torcida brasileira, o pessoal que traz sempre o cartaz ali. Tem o nome da Fabiola, da Sheila, jogadoras brasileiras. 15 é a levantadora. Natália e Fernanda Garay são as ponteiras passadoras e a Sheila, número 13, é a oposta da equipe, além da Fabi, a nossa líbero. Boa sorte, meninas, boa sorte, Zé. Tá aí o José Roberto Guimarães, boa sorte, Brasil. Vai começar a decisão aqui no Sport TV. Brasil e Estados Unidos a partir de agora. Um abraço para você que acordou cedo nesse domingo, que tá ligadinho conosco, torcendo pelas meninas do Brasil. Marco Freitas quer falar rapidamente sobre essa alteração na líbero americana? Pode ser uma boa alternativa para o Brasil. O Brasil venceu os Estados Unidos justamente se aproveitando da vulnerabilidade da posição entre a ponteira Larson e a líbero Nicole Davis. Portanto, a seleção americana talvez tenha feito essa modificação até em função do bom aproveitamento do Brasil naquela região delicada da recepção americana. Seleção americana que não conta com a Sícora nessa posição. Ainda se recupera daquele episódio, o acidente com a equipe do vôlei futuro na reta final da Superliga Feminina. A Sícora ainda se recuperando naquela ocasião, ela teve um traumatismo craniano, enfim. Vai começar a decisão, o saque é brasileiro com a Natália, valendo muito a sua torcida, você ligado em todo o país. Começa a decisão do Grand Prix 2011, no saque da Natália. Berg, bola para entrada de rede, já trabalhou bem o bloqueio brasileiro. Bola espetada para Dani Lins. E o primeiro ponto é americano, larga na frente os Estados Unidos. Mas o importante é isso, o bloqueio brasileiro já começou tocando, amortecendo o ataque americano, o ataque da Hooker. Sacando Logan Thom. Já atuou no voleibol brasileiro, uma jogadora conhecida do grande público. Ela saca viagem para cima da Fabi, entregou na mão da Dani Lins, bola acelerada na ponta. Olha o bloqueio funcionando. Pegaram a Fernanda Garay na entrada de rede. Os Estados Unidos começam bem na partida, abrindo 2-0, bloqueio da Hooker. É um jogo tenso, é um jogo nervoso, é decisão. Brasil e Estados Unidos decidindo o Grand Prix. Mais um saque viagem da Logan Thom, saque pesado, recepção da Natália. Fernanda Garay na diagonal, grande defesa da Logan Thom, voltou de graça. Dani Lins com a Fabiana, outra defesaça. Incrível a Logan Thom no fundo de quadra, Hooker aliviou. Dani Lins, mais um contra-ataque, Sheila, bola para fora, ponto dos Estados Unidos.
E o Brasil teve a chance de contra-atacar na primeira bola do jogo. A Fabi errou um passe de contra-ataque, facilitando o trabalho da seleção americana. O Brasil não começa bem na virada de bola e pior, porque a recepção funcionou. Foi na definição que o Brasil não abriu bem a partida de hoje. Os Estados Unidos começando bem na defesa, principalmente com essa aí que sacou. Logan Thon sacou para fora, primeiro ponto do Brasil na decisão. Um para o Brasil, três para os Estados Unidos. Vai sacar agora a Fabiana, 26 anos, 1,93m, é a capitã brasileira. Torcedor brasileiro fazendo muito barulho no ginásio em Macau. Bom saque da Fabiana, Miyashiro na mão da Berg. Hooker explode para cima do bloqueio. Miyashiro, Berg em suspensão, Akira Andevo na largada e a bola cai. É o quarto ponto americano, 4-1. Na repetição para você, por outro ângulo, a Thaísa saltou com a Kirandevo, mas a Natália não chegou a tempo na cobertura. Já é o segundo ponto da Kirandevo, meio de rede da equipe americana, que no último Grand Prix foi eleita a melhor jogadora da competição e também a melhor bloqueadora. É ela no saque. Vamos ver o que faz a Kirandevo. Estamos no primeiro set de partida, 4-1 para os Estados Unidos. Recepção da Natália, Fernanda Agará encara o bloqueio. Thaísa não conseguiu jogar para o alto, é o quinto ponto dos Estados Unidos. E a Fernanda Garay bloqueada pela segunda vez na partida. O Zé Roberto deu uma bronca na Thaísa, porque aquela bola era recuperável, era deixar bater na rede e puxar. Não entendi porque a Thaísa não entrou embaixo daquela bola na tentativa da recuperação. Tempo pedido pelo técnico brasileiro. Começa mal a seleção. A cobertura das largadas, a equipe americana larga muito quando o levantamento fica abaixo, atrás do bloqueio, que é a presença de uma jogadora naquela cobertura. Sacando mais uma vez a Kirandevo. 5-1 é o placar para os Estados Unidos. Recepção da Fernanda Garay, Dani Lins, Thaísa, bloqueio mais uma vez dos Estados Unidos. Começa bloqueando demais o time americano. Já o terceiro ponto desse fundamento. É uma rede com apenas duas atacantes do Brasil. Fernanda Garay e a Thaísa. A outra alternativa seria que o Zé Roberto indicou. A Sheila aparecendo pelo meio fundo. É uma rede difícil para o Brasil e é muito importante a retomada na posse de bola. Terceiro saque em sequência de Kirandevo. Natália, Dani Lins, Sheila do meio fundo, bate no bloqueio e vai para fora. Ponto brasileiro, 2 para o Brasil, 6 para os Estados Unidos. Na partida de sexta-feira também foi assim, né? O Brasil começou muito mal e depois se recuperou. É bem verdade que perdeu o primeiro set, mas depois conseguiu a recuperação ao longo da partida. Sacando a levantadora, Dani Lins. 2 para o Brasil, 6 Estados Unidos. É o primeiro set da decisão. Miyashiro, Berg, bola para Hooker. Ponto americano. E dessa vez o passe não saiu legal, mesmo assim a Hooker se virou muito bem no ataque. É, mas é interessante que a Miyashiro já se mostrou vulnerável, nervosa, na primeira final dessa Libero-Americana. Portanto, um alvo interessante para o saque brasileiro. Paciência, o jogo é muito longo e a tranquilidade é necessária nesse momento complicado. Hooker tem 24 anos, 1,93m, sacou para fora. Terceiro ponto brasileiro, 3 para o Brasil, 7 para os Estados Unidos. É o início da decisão. Sacando agora a Fernanda Garay, 25 anos, 1,79m. Ela opta pelo saque flutuante para cima da Miyashiro, passe ruim. Levantamento de manchete da Logan Thon, bola colada na rede, Larson. Mais uma bola que cai e uma bola defensável que cai na quadra brasileira. O mesmo erro. Unidos, a sua capacidade de recuperação. Entendeu? De recuperação. Ela foi mal no primeiro set contra a equipe americana, depois foi um dos destaques do Brasil. Como eu disse, o jogo é muito longo. Saque pesado da Larson. Dani Lins, Thaísa, que defesa da Miyashiro. Essa bola vai voltar. Atacada meia força. Fabi na mão da Dani Lins. Entrada de rede. Natália fica no bloqueio. Mais um bloqueio americano e de novo com a Heather Ball. É, entrou muito para baixo, menosprezando a presença da bloqueadora americana que menos pontos marcou na competição. Mas não pode, esticar o braço e atacar para o fundo de quadra. Passe perfeito da Fabi. Thaísa, bola boa. Bola boa da Thaísa. E me parece até que tá com lágrimas ali no rosto a Thaísa. Zé Roberto chamou a Thaísa para uma conversa ali em separado. Falou duro com a Thaísa, pode ter se emocionado.
E agora ela faz um ponto direto no saque. É isso aí, Thaísa. Vamos reagir. Ninguém conhece melhor as suas jogadoras do que o treinador. Se ele chegou duro nela, porque sabe que pode tirar algo de muito melhor da sua jogadora. A reação foi boa. Já marcou um pontinho de saque e um ponto de ataque depois da bronca. Vamos lá, Thaísa. Torcedor brasileiro se anima, mas ela saca na rede. É o décimo ponto americano. 10 para os Estados Unidos, 5 para o Brasil. E aquilo que você falou também, né, Marco? É um jogo longo. Elas erram também, sacando a header ball. Valendo muito a sua torcida, você ligado em todo o país aqui no Canal Campeão. Levou sorte também a header ball. 11º ponto dos Estados Unidos, 11-5, um início de jogo terrível para a seleção brasileira. Header ball tem 32 anos de idade, caminha para sua quarta Olimpíada, jogou muitos anos na Itália, último ano na Turquia e esse ano... O Brasil levou, foi por enfrentar as centrais, normalmente bloqueadoras de maior capacidade com mais alcance. O caminho, quando o levantador está na rede, é o ataque em cima da sua posição na paralela. Saque flutuante da bola, erro na recepção brasileira. Fabi teve que se virar, vai voltar de graça. Sheila de manchete jogou pro alto. Larson, Berg pelo meio, a Kirandevo na largada. Pegou a Fernanda Garay, Dani Lins, vem a Natália no corredor, pegou a Hooker. Fabi, vamos caprichar Brasil, Dani Lins, Fabiana pelo meio. É isso, é ter paciência e trabalhar o jogo. O Brasil está jogando muito mal e o placar não está tão aberto assim. É o início do set, o set ainda é recuperável. O Brasil não pode perder a cabeça, refletir isso na recepção. A definição não vinha bem, a gente não pode somar negativamente os fundamentos. Não vinha bem no ataque, tem que manter a tranquilidade na recepção, que o ataque naturalmente vai entrar em jogo. Saque da Sheila, para cima da Miyashiro, Beck chamando a Kirandevo, amortece no bloqueio, funcionou a cobertura. Fabi levantando de manchete, Sheila na largadinha, ponto do Brasil. 7º ponto brasileiro e com a Sheila. Bloqueio brasileiro tocando na bola, amortecendo o ataque americano, cobertura da Dani Lins e a conclusão da Sheila. Cai para 4 pontos a diferença americana. Mais um saque da Sheila. Dirigido na posição 6. Miyashiro no levantamento, ataque à meia força. Fernanda Garay na defesa. Fabi acionando a Sheila de novo. Veio pisou pro ataque. Pisou na linha. Pé esquerdo dela pisou na linha. Faltou um capricho no levantamento, mas melhorou. Fernanda Garay fez 2 defesas importantes. Aquela largada atrás do bloqueio que o Zé Roberto chamou a atenção já está preenchida pela defesa brasileira. Paciência, o Brasil andou pelo menos um passo para frente depois daquele início ruim. Saque da levantadora Berg. Dani Lins, fundo meio, Sheila, amortece no bloqueio, pegou a Miyashiro, Berg, Logan Tom, pra cima do bloqueio brasileiro, Fernanda Garay, Dani Lins com a Fabiana, pegou a Miyashiro, é bom rally, Logan Tom a meia força, Fernanda Garay jogou pro alto, Dani Lins, bola na entrada de rede, Natália na diagonal, bola boa, ponto do Brasil. Mais um grande rally na partida, muito volume de jogo que já era esperado. O primeiro ponto limpo numa bola de ataque pela entrada da rede, função das ponteiras Fernanda Garay e Natália. Tem que desafogar o ataque brasileiro nessas bolas recuperadas pela defesa. É a decisão, vale medalha de ouro no Grand Prix. Sacando Natália. Saque flutuante. Passe na mão da Berg, Hooker pra fora. Erro de ataque da Hooker. Elas erram também. Já é o suficiente para o torcedor brasileiro se animar, mostrar a bandeira, mostrar o cartaz. Veja de novo o erro da Hooker. 9 para o Brasil, 12 Estados Unidos, primeiro set de partida. Toda a concentração da Sheila você viu no detalhe. Sacando Natália, Miyashiro, Berg pelo meio, largadinha, condução. Condução de Kirandevo, mais um ponto para o Brasil, cai para 2, a diferença vai parar o Rico Macucci. 2011, hoje tem clássico catarinense, Figueirense e Avaí, ao vivo a partir das 5h30 da tarde, dentro do Futebol Campeão. Vamos de novo com o saque da Natália, 10 Brasil, 12 Estados Unidos, sacou para fora. Deu certo o pedido de tempo do Rico Macucci, esfriou o saque da Natália. E tem que manter a concentração, porque ela deve receber saque agora e é da Logan Tom, ao lado da Larson, as principais sacadoras da equipe dos Estados Unidos. Toda a concentração da Logan Tom. E no saque viagem, para cima da Natália, ponto dos Estados Unidos, exatamente para cima da Natália.
Volta a ser de 4 pontos a vantagem americana nesse primeiro set. Bastante concentrada, Loganton. Vem para mais um saque pesado, vem de viagem. Solta o braço, bom saque para cima da Fabi, Dani Lins, Fernanda Garay, na diagonal pegou a Miyashiro. Fabi no fundo de quadra, Dani Lins de novo para Fernanda Garay, bola espetada na rede. Teve defesa espetacular da Loganton, vem a Larson para atacar, bloqueada, grande cobertura da Loganton, outra bola para Larson, entrou no bloqueio brasileiro. 15º ponto dos Estados Unidos, 15 a 10, seleção americana jogando demais. Loganton, impressionante a sua capacidade de recuperação no fundo de quadra. Duas defesas sensacionais para se manter no saque. Mais um saque viagem, mais um saque pesado da Loganton. Fabi não conseguiu controlar, Sheila vai passar de graça a Fernanda Garay. É contra-ataque americano, Miyashiro, Berg, Hooker, para fora. Mais um erro de ataque da Hooker. Essa é a sorte do Brasil nesse início ruim. A melhor jogadora dos Estados Unidos já cometeu 2 erros de ataque em momentos importantíssimos. O Brasil se mantém no set, apesar de uma atuação abaixo daquelas das últimas partidas. São 13 jogos e 13 vitórias até aqui nessa campanha brasileira no Grand Prix 2011. Saque da Fabiana, para cima da Miyashiro, passe ruim, Larson a meia força, vamos contra-atacar Brasil, Dani Lins, Thaísa, teve mais uma defesa espetacular, a Kirandevo joga para o alto, Larson para fora, mais um erro americano, cai para 3 a diferença. Nova oportunidade, quando caiu para 3 a diferença, numa crescente, a Natália cometeu um erro infantil, errando o saque, a Miyashiro está vulnerável na recepção, é concentrar e botar na líbero americano, o caminho está se desenhando para o saque brasileiro. 12 Brasil, 15 Estados Unidos. Sacando Fabiana para cima da Miyashiro. Agora entregou na mão da Berg. Hooker. Boa defesa da Sheila. Voltou de cheque. Jogada legal. Fabiana está pedindo uma evasão por cima da Hooker. 7 da decisão. Valendo o título do Grand Prix. Sacando mais uma vez a Kirandevo. Saque flutuante. Recepção da Natália, Sheila, teve defesa, a bola volta para o lado brasileiro. Natália, Dani Lins, Thaísa, bloqueada, cobertura da Fabi. Dani Lins agora com a Fernanda Garay, outra defesa no fundo de quadra. Dani Lins, bola alta para Fernanda Garay, mais um bloqueio, essa vai para fora, tá marcadinha Fernanda Garay. Na quarta tentativa dela, ela consegue marcar o seu primeiro ponto nessa decisão. Outro detalhe importante e ruim para o Brasil, que não se encontrou no bloqueio, ao lado da defesa, os melhores fundamentos da seleção brasileira na competição. É, ainda não temos nenhum pontinho de bloqueio. Sacando o Dani Lins, bom saque para cima da Miyashiro, Berg de manchete, Larson a meia força, Fabi, Dani Lins para Fernanda Garay, amortece no bloqueio, pegou a Miyashiro, Loganton no levantamento, é para Larson, bloqueio brasileiro, olha aí o ponto de bloqueio. Bom demais, um momento muito oportuno, um momento de recuperação, o Brasil com a cabeça no lugar, vai se encontrando no fundamento que depende do bom nível de concentração, é reflexo do momento brasileiro. Dani Lins sacando mais uma vez para o Brasil. Direto para fora. Mais um erro de saque do Brasil. 17º ponto americano, 17 a 14. De novo, né? Quando o Brasil conseguiu reduzir a diferença para 2 pontos, erramos o saque. E agora é a vez da Hooker. Bom saque lá no fundo de quadra. Recepção ruim do Brasil. Largadinha atrás do bloqueio. Miyashiro para Loganton, amortece no bloqueio brasileiro, vai dar contra-ataque, bola de meio com a Thaísa. Que bola importante que estava se desenhando a mesma circunstância anterior. Lembra quando a Natália errou o saque, depois o saque foi em cima dela, ela errou a recepção, aconteceu da mesma maneira, mas a equipe brasileira mais equilibrada emocionalmente, teve a tranquilidade necessária para contra-atacar com a Thaísa pelo meio. Olha o erro de passe, erro de passe da líbero americana. O Brasil encosta, cai para 1 a diferença no saque da Fernanda Garay. Não precisa forçar, a jogadora está visivelmente preocupada com o saque brasileiro, direcionar na líbero. O momento é para correr poucos riscos no saque.
Mais um bom saque, dessa vez o passe na mão da Berg. Bola na largadinha, pegou a Fabi. Vamos empatar o jogo, Brasil. Sheila, teve defesa, essa bola não volta. Jogo tá empatado. Jogo tá empatado, 17 a 17. Sheila no ataque, vai parar o jogo, Rigo Macucci. A Davis. Portanto, o Brasil segue com a mesma tática de sacar na líbero, assim como foi feito na outra partida dessa fase decisiva em que o Brasil venceu a equipe americana se utilizando disso. Esse expediente, saque em cima da líbero. Vem a Fernanda Garay, tudo igual no primeiro set. Davis, passe ruim. Berg, essa bola vai voltar de graça. O Brasil pode passar à frente. Dani Lins, Thaís, a grande defesa da Hooker. Logan Thom pra fora. O Brasil passa à frente pela primeira vez. O jogo é longo, tem que ter paciência. A equipe brasileira já demonstrou seu poder de recuperação. E a equipe americana também já demonstrou sua fragilidade diante do crescimento da seleção brasileira nesse mesmo Grand Prix. A tranquilidade que o Brasil está crescendo no jogo. Fernanda Garay tentou dirigir para cima da Davis. Acabou jogando para fora, tudo igual, 18 a 18. Portanto, não tivemos aquela alteração de líbero, né? Fomos traídos aí pela TV chinesa. É a Davis mesmo, sendo caçada na recepção. Saque pesado da Larson. Triscou na fita da rede. Dani Lins, é bola para Natália. É bola para Natália e é ponto do Brasil. Grande recepção da Fabi, momento importantíssimo para o Brasil se manter na pressão contra a recepção americana, que vive um momento ruim. A Thaísa, a melhor sacadora da competição até agora, está na sua função. Sacando Thaísa, Brasil tá na frente. Reta final do primeiro set, recepção ruim da Davis. Bola para Logan Thom, bate no bloqueio brasileiro. Berg invertendo para saída, Hooker é ponto americano. Levou sorte a Hooker, a bola entrou no bloqueio brasileiro. A Sheila tava bem posicionada, mas não conseguiu jogar pro alto. Sacando Heather Ball. Muito barulho no ginásio. Fernanda Garay errou a recepção, é ponto americano. Zé Roberto deu um pulo. Os Estados Unidos passam à frente. 20 para os Estados Unidos, 19 para o Brasil. É um primeiro set equilibradíssimo. É final do Grand Prix. Sacando mais uma vez a Heather Ball. Sempre no saque flutuante. Fernanda Garay de toque. Dani Lins, Natália, teve defesa. Dois toques. É um set muito nervoso. Esse foi o oitavo erro da seleção dos Estados Unidos. O mesmo elevado, diga-se passagem, número de erros da seleção brasileira. É uma final, muita tensão. Algumas jogadoras que têm pouca experiência nessas circunstâncias, o caso da Fernanda Garay, que está um pouquinho abaixo do seu nível, mas a tendência é crescer. O Brasil, para tentar melhorar no bloqueio e também no contra-ataque, vai fazer duas mudanças, a chamada inversão do 5 e 1. A levantadora reserva Fabiola, entra no lugar da Sheila para organizar as jogadas de ataque. A Tandara entra na rede no lugar da Dani Lins para aumentar o bloqueio do Brasil e também o seu poder de contra-ataque. Levantadora reserva do Brasil em quadra, Fabiola, bom saque. Berg, a Kirandevo, bloqueada, Hooker na cobertura, Berg com a Logan Thom, bloqueio do Brasil! No momento importantíssimo, pegamos a Logan Thom e foi a Tandara. A reserva de ouro do Brasil, que tem feito a Tandara, quando solicitada por seu treinador, que sabiamente está utilizando a estreante em Grand Prix, Tandara, de 22 anos, nos momentos mais importantes. É o Brasil na frente de novo. Nos momentos de definição desse primeiro set, Berg chamou a Hooker, bate no bloqueio do Brasil e vai para fora. É o ponto de empate americano, tudo igual, mais uma vez, 21 a 21. Brasil foi buscar o set. Posicionada no saque, a levantadora americana. Lindsay Berg tem 31 anos, 1,73 m. Recepção perfeita da Fernanda Garay. Natália para fora. Erro de ataque da Natália. Passe perfeito, a Fabiana está limpa na primeira bola, jogada mais eficiente do Brasil. Natália não está tão bem ainda, tão segura para receber tantas bolas. Fabiola errou na distribuição, essa bola para o primeiro tempo da Fabiana. Estão de volta Dani Lins e Sheila.
O Brasil tem duas atacantes na rede nesse momento. Natália e Fabiana. E a opção da Sheila aparecendo pelo fundo. Saque da Berg. De novo para cima da Fernanda Garay. Bola para Fabiana. Erro na combinação de jogada do Brasil. Bola na entrada de rede. Logan Tô na largadinha. Boa cobertura. Brasil se complica de novo, vem a Sheila, pegou a Berg, a Kirandevo faz o levantamento, tá colada na rede essa bola, funcionou o bloqueio, quase invadiu a Hooker. Bola para Logantão, outra largada, Fabi jogou pro alto, essa vem de graça, Larson recolheu, Berg, a Kirandevo atacou para fora. Inacreditável, que jogo nervoso, as equipes tensas para decidir as jogadas. A Dani quase esquece que tinha um terceiro toque de manchete. Foi pega pelo susto da comissão técnica brasileira. Que final nervosa, hein, Bruno? E um lance duvidoso. Tive a impressão da bola fora, mas um lance difícil para a arbitragem. É um jogo tenso, é um jogo nervoso. O torcedor brasileiro tá de pé. Tudo igual no placar, 22 a 22. Saque da Natália. Bom saque da Natália. Bola de meio. Pegou a Fernanda Garay. Foi atrás dela a Sheila. Fabiana vai passar de graça para outro lado. Logan Tom. Berg. Hooker na diagonal. É ponto americano, 23º. Muito nervosismo na quadra. E que ataque da Hooker, hein? Pegou lá no alto, diagonal, pesadíssima para cima da Fabi. Todos os ingredientes de uma grande decisão, é Brasil e Estados Unidos. Vem pro saque a Logan Tom, sempre no viagem. Fabi, Dani Lins em suspensão, Fernanda Garay amortece no bloqueio. Berg jogando com a Larson na entrada de rede. Sheila foi buscar. Dani Lins é para Fernanda Garay na largadinha. Teve cobertura, essa bola não volta. Que sufoco, hein? E a Fernanda descolou agora uma largada importantíssima. Está sendo bem marcada pelo bloqueio americano. Precisa mesmo variar os golpes. Esse ataque na diagonal convencional está sendo bem interceptado pelo bloqueio norte-americano. Zé Roberto caminha para suas últimas mudanças. Ele já fez 4. A entrada e saída da Tandara e da Fabiola. Ele faz a quinta com a entrada da Sassá. Só tem mais uma. Provavelmente a saída da Sassá para a entrada da Fabiana. Saque da Sassá. Larson no passe, Berg, Hooker na saída, o bloqueio amorteceu. Foi buscar a Natália, é contra-ataque do Brasil, Fernanda Garay. Amortece no bloqueio americano, pegou o Logan Tom. Outro levantamento para Larson, grande defesa no fundo de quadra. Vem a Sheila e atacou para fora. Bola para fora, jogadoras brasileiras pedem um desvio no bloqueio. A arbitragem não confirma esse desvio, portanto, é bola do 7 para os Estados Unidos. Duas chances para pontuar, o Brasil desperdiçou. Dani Lins operou errado. Fernanda Garay era a última opção, que não vem bem. Era meio ou saída com a Sheila. Sacando a Kirandevo. Set point para os Estados Unidos. Fabi na recepção. Dani Lins, Thaisa. Essa bola não vai voltar, o Brasil empata. O Brasil empata com Thaisa, 24 a 24. Tem que acreditar na principal bola. Recepção funcionou, tem que efetivar as centrais. É a nossa principal arma nesse Grand Prix. Que primeiro set da decisão, muito equilíbrio. Saque da Dani Lins. Bom saque para cima da Davis. Berg chamando a Hooker. Na diagonal é bola boa. Mais um set point para os Estados Unidos. É só o primeiro set, hein? Tá mexendo o time americano. Provavelmente colocando uma bloqueadora no lugar da Lindsay Berg. A TV chinesa não mostrou a mudança, mas estou imaginando a Kimberly Glass no lugar da Lindsay Berg no bloqueio. Saque da Hooker. Bola para entrada de rede. Sheila não definiu. Pode acabar agora o primeiro set. Olha o bloqueio funcionando. Levantamento da Glass. Ponto americano. Final do primeiro set. Vitória dos Estados Unidos, 26 a 24. Acompanhando a grande final do Grand Prix aqui no Sport TV. Na disputa de terceiro lugar, a Sérvia venceu a Rússia por 3 sets a 0. Primeira participação da Sérvia no Grand Prix e já com uma medalha de bronze. Nós vamos para o início do segundo set. Vai sacar a levantadora americana, a Lindsay Berg.
autoriza a Bjelić da Sérvia. Temos o início do segundo set. Recepção já complicada para Dani Lins. Sheila, defesa no fundo de quadra da Larsson. Beck foi buscar. Logan Tom na largadinha. Dani Lins, Thaísa. Condução da Thaísa. Começa na frente os Estados Unidos, 1 a 0 na condução da Thaísa. Mais um saque da Berg. Fabi entregando na mão da Dani Lins. Thaísa. Bota para baixo Thaísa para empatar o segundo set, 1 a 1. Está gritando ali atrás, garra galera, vamos lá, é o estatístico da seleção, o Marco Antônio Bonifácio, que fica ali ao fundo, então aquele áudio do saque está vazando e é ele dando força para a seleção brasileira. Fernanda Garay não entrou em jogo ainda, o segundo erro de saque dela, vem falhando na recepção, a gente lembra, um amigo em casa, que é a estreia da Garay no Grand Prix, sua primeira final com a camisa da seleção brasileira, então esse início nervoso é normal, o jogo é longo. Posicionada para sacar agora, Logan Tom, 30 anos, 1,86m, ela vem de viagem. Pancada para fora. Tudo igual mais uma vez, 2 a 2. Já já no Sport TV 2 tem o segundo dia do Mundial de Atletismo. Mundial de Atletismo sediado em Daegu, na Coreia do Sul. Saque da Thaísa. Para cima da Davis, Berg, Akiran Devo, ótima combinação de jogada pelo meio. É o terceiro ponto americano, 3 a 2. O Brasil já soma 13 erros na partida. A seleção que cometeu 11 erros no primeiro set, teve a sua pior marca nesse sentido, nos pontos para o adversário. Saque da Akiran Devo, Fernanda Garay, Dani Lins para Sheila. Defesaça no fundo de quadra da Logan Tom. Larsson na largada. Teve cobertura brasileira. Dani Lins de novo com a Sheila. Ponto do Brasil. É ponto a ponto. É decisão, é jogo complicado. No primeiro set, vitória americana por 26 a 24. E você revê o ataque na saída de rede da Sheila. A própria Sheila no saque. Flutuante bom, saque da Sheila. E o erro na recepção da melhor jogadora em quadra até o momento, da Logan Tom, que é uma especialista nesse fundamento. No último campeonato mundial, foi eleita a melhor jogadora de recepção da competição. Brasil passa à frente 4 a 3. Vamos lá, Sheila, mais um bom saque para cima da Davis. Larsson está afastada da rede, o bloqueio abriu, Sheila defendeu, Dani Lins, Fabiana, mergulhou a Davis, mas a bola caiu, é ponto brasileiro. Muito bom início da Sheila, comandando a seleção, pontuando no ataque, sacando com eficiência, tem que chamar para ser responsabilidade. É um campeonato especial, onde esses centrais se destacam e a Sheila tem recebido menos bolas. Importante que nessa final ela chame a responsabilidade nesses momentos mais complicados. Mais um bom saque da Sheila, para cima da Davis, Berg pelo meio, largadinha, a bola caiu na frente da Sheila. Quarto ponto americano, 4, Estados Unidos, 5 para o Brasil. Sacando o Hooker. 24 anos, 1,93m, opta pelo saque flutuante, direto na rede. Sexto ponto brasileiro, 6 a 4. Agora é a vez da Natália. Natália Pereira, 22 anos, 1,83m. Saca também na rede. Quinto ponto americano. É o quarto erro saque não forçado da seleção brasileira na partida. E o quinto no geral. Saque viagem da Larsson para cima da Natália. Dani Lins. Bola para Fernanda Garay. Ataca para fora. Erro de ataque da Fernanda Garay. Tudo igual, 6 a 6. O Brasil só tem a Sassá como alternativa de ponteira. Lembrando que o Brasil joga sem a Mari e sem a Paula. E até agora a Natália e a Fernanda Garay, as ponteiras de hoje, não atuam bem.
Fabi, na mão da Dani Lins. Outra bola para Fernanda Garay. Largou, teve cobertura. Bola espetada na rede, funciona o bloqueio brasileiro. Berg jogando com a Logan Thon na diagonal. Fora, fora. Arbitragem dá a bola dentro. A arbitragem confirma o ponto para os Estados Unidos. As americanas de novo na frente. 7 a 6. Dani Lins insistiu mais uma vez com a Fernanda Garay. Mais um saque pesado da Larson, direto na rede. E o pior é o seguinte, quando ela força a primeira com a Garay, e nós aqui, assim como a Comissão Técnica do Brasil, continuamos insistindo na necessidade das bolas rápidas de meio, a bola seguinte, depois do erro, todo mundo no ginásio sabe que é para a central. Aí a Thaís e a Fabiana são obrigadas a enfrentar um bloqueio duplo na primeira bola. É tranquilidade na distribuição, é muito importante essa questão tática do jogo. Saque da Fabiana, Berg entregando na mão. Pancada, hein? Aí, Davis entregou Berg, na mão tá da Berg. Show. Olha só, dificilmente uma americana duela quando opera o seu ataque, a estrutura tá parada, montada. É mais difícil de cair a largada. Zé Roberto tá querendo agressividade, tá querendo que a Fernanda Garay vai pra dentro no jogo. Essas são as palavras do treinador brasileiro. No saque a central, Heather Ball. Recepção de toque ruim. Fabina cobertura, Dani Lins, Fernanda Garay para usar o bloqueio americano. Fazendo exatamente aquilo que o Zé Roberto Guimarães pediu, encarando. 8 a 8 é o placar, segundo set, é a decisão do Grand Prix. Saque da Dani Lins. Berg pelo meio, Akirandevo, nono ponto americano. E a levantadora americana agora no saque. Sacou?